nós reputamos ser muito importante a participação da CNC nessa promoção que está acontecendo agora, até porque o setor terciário, comércio, serviço, turismo, atuaram e agiram dentro do processo de informática, atendendo e abastecendo a população brasileira de 220 milhões de habitantes, sem faltar absolutamente nada, graças ao avanço tecnológico. E por isso, nós nos sentimos na obrigação e no dever de multiplicar isto através dessas ações e dessa promoção que nos dá mostra do avanço tecnológico que acontece isso diariamente. De maneira que estou muito feliz, é um sucesso perfeito e completo, e a CNC não poderia estar ausente como de fato não está.